E é com muita tristeza que eu relato a vocês que Adriana Santiago, de 16 anos, que havia desaparecido na última sexta-feira, infelizmente teve o seu corpo encontrado aqui nas proximidades do Morro da Balança. Dê só uma olhada, primeiramente, na movimentação dos curiosos. Tem bastante gente por aqui, inclusive parentes que estão muito emocionados com toda essa situação. A nossa equipe de reportagem ainda não teve autorização para poder se aproximar, muito menos para poder fazer imagens do corpo de Adriana, e até por questão de respeito a gente não fará isso. Mas eu mostro a vocês o seguinte: esta é uma estrada vicinal. Inclusive vocês podem ver, tem um carro da Polícia Civil aqui, a imprensa também, demais companheiros da imprensa já se encontram no local. A família está um pouco mais à frente. Aqui estão integrantes da Polícia Civil, da Polícia Militar. Mas eu chamo a atenção de vocês para o seguinte detalhe. Prestem bem atenção, um pouco mais ali, agora vocês vão ver aqui no matagal e tem aquele poste. Pois bem, detrás daquele poste está o corpo de Adriana. É sempre, a gente pensava, eu orei ao Senhor, eu disse: Senhor Deus, mostra essa menina, ou viva ou morta. E Deus, ele tem resposta. Ele mostrou a realidade. Então Deus, ele usa outras pessoas, usa criança para mostrar o erro de um covarde que faz isso. E ela foi morta. Tenho certeza que ela foi estrupada e foi matada por um bandido. Muita gente acreditou na hipótese dela ter viajado, dela ter até se suicidado. Mas não é o que vem ao caso, não é verdade? Não, ela não foi, ela não se matou. Eu não olhei o corpo dela, mas quem olhou disse que ela tá nua. Tá nua? Tá nua. Tá... Como é que a pessoa vai tirar a roupa desse matar? Se encontraram droga, encontraram boneta, encontraram as coisas ao lado. Inclusive, nós tivemos informações de que o corpo dela, pelo avançado estado de putrefação que está, já mostra inclusive os ossos. O que dá a entender de que isso aconteceu há vários dias. Sexta-feira, na mesma noite que viram ela aqui, foi o que aconteceu. Eu me preocupo porque tio dela, parente dela, bem aqui próximo, não encontrou essa menina. Mora bem aqui próximo, não encontrou ela. Todo mundo morando pertinho, viram ela por aqui. Alguém virou descendo, o vizinho lá virou descendo e não foram avisar a gente, não foram avisar o marido nem nada. E aí? A gente desconfia desse povo, eu desconfio deles. Você desconfia de quem? Desconfio da família deles. De ouro, se ele tiver vindo no meio, ele vai pagar pelo preço. Você percebeu? Você percebeu que na entrevista que gravamos, tanto com você como com ele também, ele estava um pouco nervoso ao responder nossas perguntas? Estava nervoso. E estava tipo despistando a gente. Eu ia para um lado, ia para outro, e na hora a menina próxima da casa. Eu estava sempre acreditando que ela estava morta. Inclusive, eles tiveram uma briga antes, ele mostrou os braços arranhados, ele deu a entender de que ela sairia para mostrar como é que mulher se faz, algo do tipo. Até difícil de acreditar numa história dessa. É, realmente, as pessoas para criminar outro dizem qualquer coisa, né? Para não ser culpado no que aconteceu. Antes da câmera estar ligada, eu cheguei até a perguntar para ele se, de fato, ele não teria contribuído para esse desaparecimento dela. Ele ficou tão nervoso e disse: não, eu estou aqui contribuindo para as buscas e tal. Começou a gaguejar e isso passa uma estranheza muito grande. Porque isso já aconteceu com a sobrinha, com a prima minha lá no São Pedro, o marido dela. Ela desapareceu de noite e de manhã ele foi para a roça, não foi à busca da esposa. E geralmente a pessoa age com frieza. É, ele não foi buscar atrás da esposa, foi pra roça e mandou o filho atrás da mãe dele. Chegou, a mãe dele tava morta lá no São Pedro, atrás da casa do Ramon do Rodrigues. E aconteceu do meu jeito com ela. Como é o nome do companheiro, do ex-companheiro da Adriana? É, de ouro, chamei ele de ouro. De ouro? De ouro. O de ouro compareceu aqui hoje pela manhã? Apareceu, ele tava aí. Onde ele está agora? Eu não sei onde é que ele está. Já sumiu? Mas acho que ele deve estar por aí. O que é que você espera das autoridades nesse momento? Providência. Porque a gente não quer tomar providência nas próprias mãos, não. Eles querem que a autoridade tome providência. Você chegou a conversar com o Dioro hoje? Não conversei com ele, não. Porque pelo seu estado, eu acho até que você nem está muito bem para conversar com ele. Não, eu acho que ele é culpado porque ele sempre foi de menor. Essa menina foi uma sofrida de menor. Toda a vida as pessoas abusaram dessa menina. Psicologicamente? E sempre eu falei com ele, deixei essa menina de mão. Que ele ia pagar um preço, e agora ele vai pagar o preço por isso. Ele é de menor. Ela foi assassinada e o culpado tem que ser encontrado. Tem que ser encontrado.